O Quarteto Pax nos leva a uma profunda reflexão sobre os valores e o sentido profundo da existência humana. Os textos, as poesias, as histórias e as músicas, elas se unem para anunciar uma nova visão de vida mais desapegada, solidária e sábia. A proposta do Quarteto Pax é despertar a consciência humana através da música e da palavra. E que o cantar humano seja essa força, capaz de purificar, abençoar e curar a alma humana. Não digas nada. Não digas nada. Nem mesmo a verdade. Há tanta suavidade em nada se dizer e tudo se entender. Tudo metade de sentir e de ver. Não digas nada. Deixa esquecer. Talvez que amanhã, em outra paisagem, digas que foi vã toda essa viagem. Até onde quis, ser quem me agrada. Mas ali fui feliz. Não digas nada. Soldado acaso y regresó, y un niño enfermo se curó, y no hay trabajo en el bosque entre la lluvia. Un desamparado se salvó por causa de una buena acción, y hoy nadie lo repudia. Aleluya. Se acabará, que en el mundo al fin reinará la paz, que no haya miseria alguna. Aleluya. Sea el amor y no gobierne la corrupción, sino lo bueno y lo mejor del alma pura. Porque Dios nos proteja de un mal final, porque un día podamos escarmentar, porque acaben con tanta furia. Aleluya. Aleluia, aleluia, aleluia.
Aleluia.